mensagem para um dia melhor. Júlia já está casada há mais de 50 anos. Ao longo dessas décadas, o seu marido, Tadeu, foi o seu grande companheiro e seu primeiro e único amor. Entre alicerces de certeza, tudo acabou desmoronando já faz alguns anos. Júlia não sai do lado do seu amado, mas ele já não sabe mais quem ele é. Nos últimos tempos, suas conversas não fazem mais sentido. Seu olhar está quase sempre distante. Ela sente saudades estranhas de alguém que está vivo e presente. A gente acha estranho isso, mas infelizmente acontece. Durante intermináveis dias e noites, os dois percorrem juntos mundos, ora reais, ora fantasiosos. O casal idoso caminha numa corda bamba, balançando entre o ontem e o hoje, e sem saber como será o amanhã. Júlia chora, mas sabe que precisa aceitar essa terrível realidade. Tadeu tem Alzheimer. Se em alguns dias ele se lembra da família e de todos os anos juntos, noutros a doença o traga para um buraco negro esvaziando seu ser. Porém, justamente num desses dias em que Tadeu não sabe em que cama acordou, Júlia ganha um inesperado presente. Ela está limpando a casa, quando encontra então a seguinte carta, escondida na mesinha da cabeceira. Querida Júlia, eu estou te escrevendo agora, enquanto você dorme, caso amanhã não seja eu que acorde ao seu lado. Nessas viagens de ida e volta, eu passo cada vez mais tempo do outro lado. E em uma delas, quem sabe, eu temo que não tenha mais retorno. Caso amanhã eu não seja capaz de saber o que está acontecendo comigo, caso amanhã eu não possa mais te dizer o quanto eu aprecio e admiro a sua integridade, e este seu empenho em estar ao meu lado, tentando me fazer feliz apesar de tudo. Caso amanhã eu não tenha mais consciência do que você faz quando você coloca pedacinhos de papel na porta para que eu não confunda a cozinha com o banheiro, quando você consegue me fazer rir por ter colocado os sapatos sem meias, quando você insiste em continuar a conversa mesmo que eu me perca a cada frase, quando você se aproxima disfarçadamente e sussurra no meu ouvido o nome de um dos nossos netos. Quando você reage com ternura aos meus ataques esporádicos de ira, como se algo dentro de mim se rebelasse contra esse destino que me tem prisioneiro. Por essas e por tantas outras coisas, caso amanhã eu não me lembre mais do seu nome, nem do meu. Caso amanhã eu não possa dizer obrigado. Caso amanhã, Júlia, eu não seja capaz de dizer, ainda que uma última vez, eu te amo. Sempre seu, Tadeu. Sabe, é quase impossível ouvir essa história sem deixar escapar ao menos uma lágrima. Essa carta é uma linda prova de amor. Apesar da tristeza e do esquecimento trazidos pela doença, aos familiares de alguém com Alzheimer, cabe seguir lembrando de quem é aquela pessoa, mesmo que ela mesma já não saiba mais. Porém, não apenas os afetados por esse problema deveriam seguir esse caminho, valorizar aqueles que estão perto de nós e nos amam é um exercício a ser feito todos os dias e a gente precisa executar essa tarefa. Se adiamos e esquecemos, de repente pode ser tarde demais. Então aproveite, aproveite a oportunidade que você tem agora para dizer o quanto as pessoas que você ama são importantes para você. E a gente só deseja vida longa ao amor. Bom dia para você, e seja um dia maravilhoso.